Hoje nós iremos revisar o conteúdo de natureza e sociedade, que são as moradias, as profissões e a família. E para isso vamos escutar uma música. Cada mundo cabe em cada casa tem seu jeito de ser. Eu queria ser um caramujo e com minha casa pronto eu bem entender. Sejam muito bem-vindos no nosso doce lar. Para quem chega sorrindo, nós temos abraços pra dar. Tamo de porta aberta e coração também. O que não rima com felicidade aqui não convém. A brincadeira começa e logo desanda a bagunça do quarto. Parou na varanda. Lá da cozinha vem cheiro de cravo e canela. Na dança do mexe, remexe panela. Sempre que a gente vai passear, sabe o caminho de volta pra cá. Miquinhos abraça, amor que extravasa. Essa é nossa casa. Muito bem, crianças. Nós vamos mostrar agora alguns tipos de moradia, alguns tipos de casas, que são os lugares onde nós moramos ou ficamos por um tempo, tá certo? Vou começar aqui com um iglu. Vocês sabem o que é isso, crianças? Essa casa só dá para ser feita nos lugares onde neva. Aí faz muito frio, eles constroem essas casinhas aqui com gelo para se proteger do frio. Lá dentro eles podem acender uma fogueira e se aquecer. E o nome dessa moradia é iglu. E aqui nós temos uma casa de taipa. Isso aqui é uma casa de barro. Antigamente, no tempo dos nossos pais, nossos avós, eles moravam nesse tipo de casa. Viu? Isso é uma casa antiga, mas é uma casa de taipa. Meu avô já morou numa casa assim. O meu também. E aqui nós temos uma oca, que são as casas dos índios. E ela é feita de palha e de madeira. Tá vendo? Ó? E aqui nós temos uma casa feita de tijolo. Essa é uma casa feita de tijolos, certo? Que são as casas de hoje em dia. E nas casas, quem é que mora? As famílias. E assim como as casas têm vários tipos, as famílias também, não é, chamada? Tem sim. Que nós temos dois tipos de família. Essa é uma família de muitos componentes. Nós temos os avós, o papai, a mamãe e alguns irmãos, são os filhos, né? Essas são uma família de muitos componentes. E essa família, tia Thalita? Essa aqui já é uma família pequena, ó, só tem o papai, a mamãe e a filha. Então é uma família pequena. Que a Jamagra estava mostrando era uma família bem grande. Isso mesmo, essa aqui é uma família grande. A família de vocês é grande ou pequena? E nós também temos as profissões, não é? O papai e a mamãe, eles não trabalham? As tias aqui também não trabalham? Então, nós temos as profissões. E aqui nós temos alguns exemplos, não é, Jamagra? Temos sim. Nós temos o médico, né? O cozinheiro, Isso. a professora, a bailarina. Nós temos mais o que, tia Thalita? Temos um astronauta, um bombeiro, um policial, uma garçonete e uma pintora. E essas são todas as profissões, Jamagra? Não. Existem vários outros tipos de profissões. Isso. E aqui são algumas profissões citadas, mas existem muitos outros tipos. Que são só alguns exemplos. E aí na casa de vocês, qual é a profissão da mamãe, do papai? E vocês, qual é a profissão que vocês querem ter quando vocês crescerem? E essa foi a nossa revisão, tá certo, crianças? Sobre moradia, profissão e família. E a gente espera vocês na nossa próxima aula. Tchau! Tchau.